A Comissão de Assuntos Econômicos do Senado vai se reunir amanhã às 10 horas da manhã, e o primeiro assunto agendado para o dia é o projeto da reforma trabalhista. A última tentativa de analisar a reforma trabalhista no Senado ganhou repercussão quando a oposição impediu a leitura do projeto pelo relator, o senador Ricardo Ferraço. Na ocasião, houve agressões verbais e empurrões entre os senadores, em meio ao tumulto da reunião. O presidente do colegiado, senador Tasso Geressati, considerou como lido o relatório e, por fim, concedeu vista coletiva ao projeto, o que culminou no adiamento da nova leitura nesta terça-feira. Entre outras medidas, o projeto prevê a negociação entre empresas e trabalhadores, como estando acima da lei, a contribuição sindical facultativa e a redução da multa para empresas que não registrarem o um empregado. E nos casos de dano moral, vai ser levado em consideração o valor do salário do empregado. O relatório de ferraço Estamos tem 74 páginas e é favorável ao projeto aprovado na Câmara dos Deputados. O relatório rejeita as 193 emendas apresentadas no Senado e entende que algumas partes devem ser votadas pelo presidente da República ou ainda reformuladas por meio de medidas provisórias. A Comissão de Direitos Humanos se reuniu hoje para hoje de manhã para tentar tratar dos projetos de reforma trabalhista e previdenciária. A comissão contou com mais de 50 lideranças sociais entre jornalistas, juízes e populares. Durante a reunião, o secretário geral da Confederação Nacional dos Trabalhadores no Comércio, Loival Figueiredo Melo, disse que o projeto não passa de uma estratégia de grandes grupos econômicos. Este projeto tem por trás dele os grandes grupos econômicos que vieram para o Brasil, isso está muito claro para nós, o que tudo que está neste projeto é o que eles tentam fazer quase que diariamente nas empresas dos grandes grupos. O secretário destacou que falta sensibilidade nas pessoas em relação à jornada de trabalho de dezenas de pares de família em todo o Brasil. E aí ninguém está se dando conta, e aí eu acho que falta sensibilidade das pessoas. É que hoje, normalmente, o marido e a mulher trabalham. Imaginemos um casal que os dois trabalham em 12 horas e, nas médias e grandes cidades, o transporte duas horas para ir, duas horas para voltar, eles vão ficar 16 horas à disposição do trabalho. Sobram oito horas para que eles descansem e eu faço uma pergunta: quem vai cuidar dos filhos e da família deles? A audiência também representou uma oportunidade para a divulgação do livro intitulado O Dragão Debaixo da Cama, escrito pelo senador Paulo Paim Convidados, que trata dos impactos da reforma trabalhista e previdenciária na vida dos brasileiros. A distribuição dos exemplares é gratuita. De acordo com o Tribunal de Contas da União, o governo federal gastou cerca de 107 bilhões de reais com despesas em subsídios financeiros. O valor foi quase o mesmo de 2015. A frase de ordem do governo de Michel Temer foi cortar gastos. Mas o resultado das contas federais mostra que em 2016, cerca de 107 bilhões de reais foram utilizados só com despesas em subsídios financeiros. De acordo com os auditores fiscais do Tribunal de Contas da União, o número é praticamente o mesmo em 2015. Só que com uma redução apenas de 700 milhões de reais. Devido à alta dos juros durante a crise, 10 bilhões e 700 milhões de reais tiveram que ser pagos a mais em subsídios. Mais de 106 bilhões foram usados com programas e a maior parte dos recursos foi designado para empresas. Empréstimos da União ao Banco Nacional de Desenvolvimento foi o que custou mais caro. Somente no BNDES, o impacto dos juros fez aumentar os subsídios em quase 5 bilhões de reais. Com o um programa de sustentação do investimento, por exemplo, o governo gastou 20 bilhões de reais em 2015 e, em 2016, o aumento foi de 22%. O Ministério da Fazenda destacou que a crise econômica potencializou os gastos federais. Fez aumentar em quase 1,5 ponto percentual o custo de captação de recursos do Tesouro Nacional, que depois foram repassados como subsídios às empresas. A estratégia inicial de Temer era cortar alguns subsídios e economizar cerca de 15 bilhões. Mas a recessão atrapalhou os planos e muitas empresas do setor privado tiveram dificuldades financeiras. Com isso, Temer preferiu manter alguns programas. Suádia, aqui a gente praticamente continua aquela conversa do bloco anterior, porque o teto de gastos que foi é, conseguido. Foi aprovado pelo governo, pelo Congresso no ano passado, foi inclusive muito elogiado pelo próprio FMI, porque o FMI olhava e dizia: olha, isso aí vai dar um norte para a economia do país, isso aí vai poder garantir que as contas vão ser pagas, então é uma, uma garantia para investidores. Mas aí, mesmo depois do teto de gastos, a gente vê o governo, nesses primeiros quatro meses do ano, gastando mais do que no ano passado em alguns setores. Isso mostra um pouco de, de, de incoerência. O, o Michel Temer ele tem um histórico de grande negociador entre partidos e é isso que ele tenta fazer que essa é a linha dele mesmo quando ele vê que a política dele não está agradando ele acaba beneficiando sempre alguém ou alguma empresa então ou ele abre o fundo de garantia para que todo mundo tenha acesso como a gente está vendo agora. Ou então ele abre subsídios através de, de banco de desenvolvimento, no caso o BNDES, para ajudar as empresas. Ou então ele cria um, um, um novo programa para ajudar alguém com Minha Casa Minha Vida. Ele colocou um agora na Caixa Econômica Federal, que eu acho que está sendo até votado esses dias, onde você pega, se não me engano, até 10 mil reais para você reformar a sua casa a fundo perdido. Então ele é cria. O... Acho que é minha casa melhor, não lembro é, Exatamente. O termo, mas é para que as pessoas consigam realmente fazer pequenas reformas em casa. Em sua casa. E a é fundo perdido, quer dizer, não é, é empréstimo, não é doação. É doação. Então, é, dessa maneira, ele acaba gastando para poder agradar a população. E, por um outro lado, ele está sendo acusado de muitas coisas. Então, ele sabe negociar dessa maneira. Ele vai dando algum benefício para poder realmente obter o retorno. Não é assim que funciona. Se você quer realmente segurar a economia, você tem que ser firme, pulso firme. E o que ocorreu é que a gente tem uma, uma oposição, que é a oposição de verdade. Ela faz qualquer coisa para derrubar. Então, estão querendo derrubar o Temer também. Não estou dizendo que ele não tem culpa no cartório, ele tem realmente uma certa culpa. Agora, tumultuar para não se votar muita coisa que precisa ser votada para fazer a economia andar e não colocar em contrapartida um projeto. Que se coloque no lugar disso para o Brasil andar, isso é terrorismo. Isso não pode acontecer. A gente quer uma oposição sadia e não isso que a gente está vendo aí. Né? É, esse, esse, aliás, é um problema sério no Brasil, na, dentro da política no Congresso Nacional, SWAD, porque hoje a atual oposição tenta bloquear os projetos. Mas quando a atual situação era a oposição, quando a Dilma ainda era. Era a presidente do Brasil, era isso que a gente via também. A Dilma com vários projetos parados no Congresso e o Congresso simplesmente não votando e deixando as coisas irem de mal a pior. É, é uma falta de maturidade da classe política quando não pensa no bem maior da nação. Exatamente. A gente quer uma oposição sadia. Que eu tava não adianta que tentar fazer terrorismo dentro do Congresso para paralisar o Brasil. De qualquer maneira, independentemente de qual seja a oposição, seja ela de esquerda ou de direita, nós queremos algo e projetos que, e, e, e políticos que façam esse país andar. Nós estamos paralisados. Se nós continuarmos assim, não vai ter futuro. Não vai ter futuro para a gente mais. Nós não temos nem... Hoje em dia, nós estamos com carência de lideranças no mundo. Não é no Brasil, e qualquer outro que a gente colocar agora, ele vai começar tudo de novo, até ele entrar, se interar Sim. do que está acontecendo, que nem agora esses ministros que foram mudados, não é uma brincadeira, não dá seguimento, ele começa tudo de novo, então nós estamos a zero de novo, então a gente não está caminhando, nós estamos paralisados, daqui a pouco a gente começa a voltar para trás, isso é pior ainda, eu não sei o que é pior, se é uma esquerda, se é uma direita, se é uma intervenção, eu não sei o que está sendo pior. A, a, a população está toda assim. Sem saber exatamente o que pensar. A gente não tem um norte, o nosso chão foi retirado, está muito triste para todo mundo. Né? Complicado, complicada a situação. E hoje a gente fala com você a respeito desse assunto político, porque o Senado deve começar amanhã a trabalhar com a PEC, que pode chamar eleições diretas antes do ano que vem. No ano que vem já tem eleição para presidente e aí há, há opiniões dentro da oposição dizendo que o melhor seria antecipar essas eleições para resolver o problema da crise política. Você concorda com isso? Eu acho que essa. Seria uma boa opção? Nosso WhatsApp é DDD12, número 981352908. O Igor de Recife, em Pernambuco, acho que deveria sim ter eleições ainda neste ano. A gente não pode permitir que essa presidência permaneça. Deveria haver eleições para que eles saiam, querendo ou não. O Benedito da Bahia, olha, eu acho que tem que fazer uma varredura. Só assim que a gente vai acabar com esses traidores. O Fernando Moro, de Limeira, São Paulo. Não concordo com eleições diretas. Eu acredito que a Constituição tem que ser cumprida. Caso o Temer caia, que se façam as eleições indiretas e que se continue a investigar e aprender todos os corruptos. Só no ano que vem é que a população deve escolher com calma e com tempo quem colocar no poder no Brasil. Obrigado, Fernando. Alguém que não se identifica diz o seguinte: uma, uma possibilidade como essa ajudaria provisoriamente, porque está bem difícil acreditar que seja possível ter um presidente que não se deixe corromper. Eu acho que mesmo colocando um outro presidente vai demorar bastante ainda para que o Brasil se ajeite. Obrigado. O Edson de Salvador, ele diz o seguinte, diretas já é passar por cima da Constituição e abrir espaço para que corruptos, antes de serem julgados, é, logo não será bom para o Brasil. Obrigado Edson pela sua participação também aqui com a gente. É hora de intervalo? Daqui a pouco... O encontro entre o presidente francês e Vladimir Putin da Rússia. Pauta da conversa entre os dois líderes desperta interesse da comunidade internacional.